Fala rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Rapaziada, hoje, sábado, dia chuvoso no Rio de Janeiro, e eu acredito que em São Paulo também, nada de dinâmica, olha isso. Vou ligar aqui o aplicativo, nada de dinâmica, olha isso, nada, mapa completamente branco. Como é que pode, né? Aí eu fiz uma simulação aqui do aplicativo de passageiro. Tá dando dinâmico, preço mais alto. É muita sacanagem, né? Um abraço a todos, galera.